Sejam bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje vamos falar sobre a irmã mais famosa de Carmen Miranda. Aurora Miranda, mas antes de mais nada, se inscreva no canal, fale de alguma celebridade que você quer ver em vídeo e comente sobre o vídeo. Aurora Miranda da Cunha nasceu no Rio de Janeiro, em 20 de abril de 1915. Era irmã da grande cantora Carmen Miranda e estreou na rádio Mairink Veiga, no Rio de Janeiro, em 1932. No ano seguinte, gravou seu primeiro disco, Cai Cai Balão, em dupla com o maior cantor da época, Francisco Alves. Ela e Carmen imortalizaram a canção Cantoras do Rádio, no filme Alô, Alô, Carnaval, realizado em 1936. Trabalhou junto com a irmã também no Cassino da Urca, no Rio de Janeiro. Elas também moraram juntas nos Estados Unidos. Aurora também trabalhou nos filmes Estudantes em 1935, Alô, Alô, Brasil em 1936, Banana na Terra em 1939 e no desenho animado Você Já Foi à Bahia? De 1944, onde ela atua com os personagens Pato Donald, Zé Carioca e Panchito, em uma película que une filme e desenho animado. Em 1940, Aurora Miranda se casou com Gabriel Richard e foi morar nos Estados Unidos. Voltou ao Brasil em 1952 e regravou velhos sucessos. A cantora gravou mais de 80 discos de 78 rotações. Ela excursionou com Carmen para a Argentina e para o Uruguai, apresentando-se junto com o conjunto Bando da Lua. Em 1956, ela se tornou a estrela do show de Carlos Machado, Mister Samba, em homenagem ao compositor Ari Barroso. Aurora Miranda faleceu em 22 de dezembro de 2005, no bairro do Leblon, no Rio de Janeiro, aos 90 anos de idade, e foi enterrada no cemitério São João Batista.